Já está aqui ele. Laércio Andrade, tudo bem, Laércio? Boa tarde, Joelson. Bem, como é que vai? Trazendo reportagens, histórias. Valeu! Olha aí. Ali é o povo olhando e sorrindo para você, meu cara. Bom dia, meu querido povo maravilhoso. Adoro vocês. Essas pessoas que abarrotam o seu celular de mensagens. Graças a Deus. Chamando para você visitar as comunidades. Elas estão ali olhando para você. Saúdas. Olha, e o celular que eu dou é meu celular particular, viu? Celular particular. Pois é. Que eu sempre dou mensagem de manhã, de tarde, de noite, sempre retorno. E verdade. Aliás, você nunca fica sem resposta com Laércio Andrade, ainda tem essa. É, sem ninguém. Bom, Laércio, olha, tá a história desse rapaz. Que drama, né, rapaz? Nossa senhora, uma pessoa trabalhadora, o nome dele é Antônio Nilson, ele é pedreiro, ajudava nos momentos vagos a vizinhança mais humilde, a construir casas, tudo mais de graça. E ele trabalhava bastante. Construiu a casa com todo esmero e tudo mais. Filhos lindos, esposa maravilhosa, neto lindo. E aí, então, um dia, ele na moto, ele foi acertado por outro carro, um acidente de moto que aconteceu, e ele perdeu a perna. Aí, depois disso, tudo mudou. Cadê o dinheiro para pagar água, para pagar luz? Cadê o dinheiro para comprar comida? Cadê o dinheiro para comprar remédio? Cadê o dinheiro para sobreviver? E ele não tem. A depressão está aumentando cada dia que passa. E o pior, Jorge Jordão, que na semana passada, comecei a matéria alguns dias, que eu faço várias matérias e a gente fica soltando no decorrer da semana. O sogro dele cometeu suicídio. Aí, então, tá uma penúria, aquela família, mesmo de sentimento, como também financeiramente muito grande. Bora ajudar esse cidadão trabalhador que por muito tempo nunca precisou de ninguém, ajudava as pessoas, mas agora está precisando da sua ajuda. CV Comunidade, vamos ver. Vamos lá. Olha, o CV Comunidade veio à casa de um pedreiro que teve problema porque um acidente da moto, ele perdeu a perna. E ele, como provedor da família, tá passando por momentos muito difíceis, né? Acidente, o senhor tava com o seu netinho, esse daí. Graças a Deus, estão são e salvos. Só o senhor que perdeu a perna, né? E isso atrapalhou muito o trabalho do senhor. Qual é a especialidade de pedreiro? Fazia tudo, levantava a casa? É, fazia tudo. De pedreiro, fazia tudo. Bem, e de repente o destino é o que eu costumo mostrou dizer, uma outra versão da vida. A vida da gente, questão de segundo, vira de cabeça para baixo. Eu ainda choro, mas na mesmo tempo a gente se conforma, porque eu sou um pouco religioso, não vou dizer que sou tal, mas tem fé em Deus. Eu tenho fé em Deus, eu sou igreja, eu participo da igreja, a gente tem um grupo do Texto dos Homens. Uhum. Toda segunda eu ia participar com meus colegas, já vim até aqui. Aí a gente se sente imobilizado. Numa hora dessa a gente fica imaginando, né? Que quando chega as contas, mas até que tem gente que ajuda a gente ainda, né? Uhum. Tem muita gente que, quando a gente é igreja, as pessoas sempre... Não vou dizer que estou passando fome, né? Uhum. Não vou. Pode ir mais para frente, mas as pessoas que andam, não se preocupem, né? A ajuda, por mais que seja grande, às vezes não dá certo, né? Não supre. Porque precisa pagar água, luz, alimentação, que é muito importante, remédios agora para o senhor, não é isso? E eu sempre vou fazer uma consulta e eu não sei o que o médico vai passar para mim. É, e tem que ter o Uber para ir, né? Tem que ter para voltar, tem que ter toda a história, todo um dinheiro. E mais, assim, atualmente, qual é a necessidade maior que o senhor está precisando? Eu queria só para mim andar, uma perna para mim andar. Uma prótese. Isso. Que nem que eu ficasse dependendo, passando dificuldade, mas se eu andasse, eu acho que eu faria alguma coisa, né? Uhum. Era a sua liberdade. É, a esperança que o senhor tem de se libertar. De vir, é muito importante. Uhum. Eu não clamo muito por coisas financeiras, essas coisas. Se eu tivesse essa prótese, aí eu fico triste só nessas horas. Que, principalmente quando vem um amigo meu aqui que a gente já trabalhou junto. Cara, cheguei caminhando com as duas pernas e eu fico aqui, eu choro. Porque eu gosto de trabalhar, eu gostava de trabalhar. A minha vida é trabalhar e com prazer. Eu cantava no meu, nas obras, os caras, pai, canta aí, que é um lugar que eu... Era aquela alegria, não é porque eu digo, não, vou trabalhar porque é obrigado, não, porque a gente gosta mesmo, eu gostava mesmo. O senhor está priorizando a prótese para caminhar, mas às vezes, com certeza, vai faltar o dinheiro para pagar água, luz, comprar alguma comida, né? É. Tem as contas, estou bem para pagar, não são muito, mas a gente sempre aí tem, isso, né? Pode começar a atrasar, né? É. Com fé em Deus, a gente vai colocar um sorriso aí no rosto do senhor. Eu tenho muita fé em Deus, eu acredito. Quando você pede, ele mesmo diz, peça e eu lhe dou.
Ele diz, na palavra dele, ele diz: bata na porta, que a porta será aberta. Então é essa a esperança da gente, né? Eu sempre gosto muito de falar para as pessoas irem na casa das pessoas, né? Porque às vezes o Pix é bom, a ajuda é boa, mas aquela palavra de amor, aquela palavra de Deus, aquele companheirismo é muito bacana, né? Isso. Com certeza ele tem muitos amigos, já teve muita gente onde o senhor trabalhou, né? Muitos clientes do senhor. Então, o seu Nilson Ramos está passando por essa dificuldade. Ele mora aqui no Disseu, no Parque Poti, bem perto da horta, não tem como errar, né? Prazer, meu amigo. O prazer foi todo meu. Valeu, meu amigo. Valeu, minha senhora. De bom. Boa sorte. Boa sorte. CV Comunidade, bora ajudar meu povo, ajudar quem precisa, viu? CV Comunidade chamou, a gente chega lá. Bom, a parte que não foi pra essa matéria foi o que eu me emocionei bastante, né? Ele chorando, fui tentar consolá-lo. Assim, não, a gente vai dar um jeito, tu vai passar. Ele, não, eu tô emocionado porque você veio aqui na minha casa. E eu vou na casa de quem me chamar. Eu vou aonde vocês me chamarem. Eu vou aonde você precisar, porque não vou resolver seu problema, mas vamos tentar juntos resolvê-los, tá bom? Então entre em contato comigo pelo meu WhatsApp, 994-88-6404, que eu vou até sua casa, é só marcar comigo. Legal. E a situação dele, ele é tão humilde, dizendo que não preferia ter a perna e tudo mais, a perna tem toda uma burocracia que eu vou já dar a resposta para ele. Mas o interessante é o Pix, põe o Pix dele aí, porque ele precisa, ele tá devendo água, tá devendo luz, ele fica meio acanhado em não pedir dinheiro, tá passando por necessidade, às vezes até para comprar comida. Então vamos ajudar, porque ele nunca pediu nada a ninguém, nunca, foi sempre, né? Trabalhando, né? E agora está precisando. Cidadão de uma decência maravilhosa. Enfim, então o nome dele é Antônio Nilson de Souza Ramos, o telefone 86-994-30-1059, que é o mesmo Pix, tá bom? Qualquer coisa, entre em contato comigo pelas redes sociais, que a gente então troca algum contato para ajudar. Eu liguei pro pessoal do CI, para várias pessoas, e falei lá com a clínica reabilitar do CI, e ela falou o seguinte: depois que ele for ao médico, que ele vai hoje, quando passar o tipo de prótese que ele vai usar, ele dá entrada lá no CI e aguarda, então, através do tamanho da perna e tudo mais. Feito sob ele, medida, né? É sob medida. E ele vai conseguir, sim, essa perna. Tem uma burocracia, mas ele vai conseguir. Só mais um tempinho que a felicidade vai reinar mais ainda no coração dessa família. Um abraço, tá bom, Antônio? Felicidades para você. Antônio, felicidades para você. E essa história é maravilhosa. Assim como é maravilhoso saber que você não deixa ninguém sem resposta. Você vai atrás, Laércio, isso é muito bonito, muito importante. E esse é o papel do CV Comunidade também. Dar às pessoas o suporte que elas precisam.